Saudações pessoal, sejam bem-vindos a mais um dia aqui do canal do Fox. E hoje estamos com Ant Empire Colonies. 10 mil pessoas jogaram, 3.28, foi feito pelo Zebra Arts, Antivero e UGOG 91. E vamos lá. Tem música, calma. Beleza. Ótimo. Ok, segure o botão dentro da célula para aumentar a produção. As rainhas produzem larvas e order, você precisa... Ok, Estou segurando o botão aí da célula. Da célula, né, na verdade. Pronto. Ok, e agora? Ah, não, tem que fazer lava. Larva, né? Isso, a rainha vai produzir a larva. Beleza. Ok. Eu ganhei o quê? WSD, Level Scroll Colony, Z, o Zoom, Reset Position. Meu Deus. Tá. Queen Cells are limited. Beleza. Então nós temos apenas uma rainha. Cara, eu vou criar aqui. Não. Não. É. Tá. Só que nós não temos mais a... Ué. Ué. É limitado como? Como que é limitado? Ah, não. As células de rainha são ilimitadas. Ah, tá. Produzir pelo menos 40 células. Ok. Beleza. É, teve um jogo que foi mais ou menos... Eu trouxe pra cá, não trouxe? Um jogo de formiga? Acho que eu trouxe. Eu sei se foram pelos mesmos, mas eu trouxe sim. Vamos lá. Obviamente, colocar uma aqui. E uma aqui. Pronto. Interessante. Interessante. Eu consigo clicar... Não. Seria legal se pudesse clicar na rainha pra elas aumentar a larva. Ah, que legal! Parece que vai completando. Ah. É 44 de 100, então tem um limite. E outro jogo tem full screen. Oh, meu Deus! Deixa eu ver. Ok, beleza. Entendi. Você vai começar com o storage inicial que você consegue chegar mais rápido nas colônias. É, concluir mais rápido as colônias, né? E como elas só cabem 100, precisamos de 100, então não tem mais o que fazer tirando isso. A não ser que talvez você venda as larvas. Ou as larvas permitam que você compre outras coisas. Bom, o rating dele tá acima da média. Vamos ver, né? E parece que aqui tá tendo bastante atualização, cara. Estão havendo muitas atualizações. Opa! Selecione uma colônia. Upgrades. Click Speed Up. Production Speed. Custa 1 de XP. Olha. Com certeza. Não! Vamos aumentar o automático. Então vamos lá. Bom, aqui, e só vai faltar aqui. É L, né? Pronto, é isso aí. Aí faz assim, né? Pronto, pra produzir mais rápido. Opa. Olha só, esqueci o de baixo. Eu não creio que tenha um limite.
É um puzzle. Ah, é um idol de puzzle estratégia. Ah, nós vamos liberar workers quando essa colônia estiver completa. Então, é um idol puzzle de estratégia, cara. Caramba, hein? Ok, vamos para a próxima. Colony? Colony? Vamos ler. As larvas. As larvas se tornam em trabalhadores. Cada 10 larvas se torna um trabalhador. Ok. É o tutorial, né? Vamos acelerar isso aqui? Obrigado. Pronto. Ele vai jogando o jogo e o tutorial ao mesmo tempo. Então temos experiência? Temos. E o shopping é o quê? Forza 10x? Capacidade da célula, quantidade de célula. Cost Reduction. Cara, como é que é tudo porcentagem? Eu creio que esse aqui seja o melhor. Deixa eu ver. Então vamos lá. 1 de XP. Esse aqui já concluí. 30 workers, 10 workers. Onda 500. Não, 501. Tá, então vamos ver esse aqui que é mais breve. Então vamos lá. A rainha, ela produz larvas. As larvas, elas produzem trabalhadores. Então, creio eu, são 10 workers. Por enquanto, isso. É, aí nós fazemos esse. Ah, é sério que é isso? Meu Deus. Dez larvas, um worker. E o worker faz o quê? Aqui cabem até quantos workers? Ah, 25 workers? Ah, não, então seria diferente. Seria diferente. Seria diferente. Olha aqui. Olha aqui. Rainha, larva, larva, worker. Não, aqui tanto faz. Bom, posso colocar aqui para dar um speed up, mas mesmo assim é besteira. A não ser que eu coloque uma rainha aqui. Não, mas a worker deveria ficar no meio, mas não tem como. Certo? É, não tem como. Então a gente faz assim, ó, pronto. Aí, ó. Aceleramos aí a produção. É, porque o esquema é criar worker. Worker cabe até 25. Você precisa criar 10. Você trabalha com espaço limitado, mas mesmo assim, nada demais. É isso aí. É. É, creio que tenha sido melhor mesmo. Pronto. Criar mais uma e GG. Ótimo. Ganhamos mais um XP. Vou guardar, tá? Então, 500 lavas. Produzir um worker. Um worker. Bom. Hã? Eu acho que nós precisamos liberar alguma coisa. Acho que nós precisamos liberar alguma coisa aqui. Vamos nesse aqui de 30 workers. Aí está de sacanagem. Porque precisa estar adjacente. Também não dá. Assim, na verdade dá. Se você vir mesmo. Certo? Aí você vem aqui, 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 aqui.
Bom, são 30 workers, certo? Aqui nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tem 15. Então, se são 30, então cada larva aqui precisa ter pelo menos 20. Nossa, que ridículo isso, meu Deus do céu. Ai, ai. Tudo bem, tudo bem, tudo bem, tudo bem. Vou falar nada, não. E bom, então aqui precisa ter pelo menos 20 em cada. Não, não vai demorar tanto, não. Eu posso acelerar um pouquinho, mas eu acho que é besteira. Ah, é só vermos aqui, né? Aqui, ó. Pronto, é só ter 300. Acabou. Aí nós vamos tirar as rainhas e vamos colocar os wokes. Vamos colocar os ewoks. É, os ewoks. Ó, essa aqui tem 20. Pronto. Acho que quando chegar no final já terá feito já. Deixa eu aumentar pelo menos duas em cada uma aqui. Essa aqui tem 14, essa aqui 14. Essa aqui já tem quanto? Tem 22. É, nem precisa dar o speed up, na verdade. Acho que o speed up, na verdade, aqui não é tão útil assim, não. Porque se fosse trabalhar em uma colônia apenas, beleza. Mas como você vai mudando de fase. Aliás, eu tenho que deixar claro aqui. Claro, não. A minha opinião entre você trabalhar no jogo idle, que você vai mudando de mapa, eu não gosto. Eu não gosto. Por quê? Porque eu perco progresso. Então, assim, eu não suporto perder progresso, cara. Então, ah, eu construí uma baita nova colônia. Ah, parabéns, você fechou. Vamos pro outro mapa, você vai fazer tudo de novo. Eu. Odeio isso. Eu odeio isso, mas tudo bem. Então vamos agora tirar as rainhas. Tomar cuidado para não tirar outras coisas. Cara, preciso de um mouse. E agora o work. E não vai demorar tanto porque, né? Só precisam criar dois, basicamente. É isso aí. Mas é legal, tô gostando do jogo. Eu vou dar 5 estrelas aqui, só de sacanagem. Interessante. Eu acho besteira. Eu acho besteira. Mas vamos lá. Bom, 500 larvas. Não, não, peraí. Não precisa ser muito inteligente para ver como que você vai terminar esse mapa, né? Agora é só esperar um pouco. Pronto. 501? Ah. Ah, você não perde progresso, que nem ela falou. Você não perde. Ah. Beleza, passou. Ótimo. Produzir 30 workers. Aqui nós temos. Ué. Ah, não. Aqui dá pra fazer 6. Então vamos lá. Entendi. Deixa eu só fazer um teste aqui. Ah, foi tudo pra cá. Gostei como esse jogo trabalha. Gostei como esse jogo trabalha. Gostei. Olha que interessante. Ó, eu vou arriscar uma coisa. Eu vou arriscar uma coisa. É isso aí. É isso aí. Consegue redirecionar. Consegue redirecionar. Interessante, cara. Interessante. Aqui, na verdade.
Na verdade, se... não. É Queen, Queen e Worker. Aqui é besteira fazer esses dois. Então, Queen, Queen. Não. Queen, Queen. Larva, Worker. Então aqui seria Queen, Queen, Larva, Worker. Então, por quê? Que é o seguinte. Porque aqui você só precisa ter bastante larva para criar o trabalhador. Você não precisa assim, um para um. Você não precisa de uma razão para um. Você simplesmente precisa de ter uma produção máxima possível. Só isso. Só isso. Então, por exemplo, aqui quando isso aqui for lotar. Pera aí, pessoal, já volto. Beleza, pessoal, voltamos. Então, assim, você não precisa ter, por exemplo, uma rainha para duas larvas para um worker, não. Porque são 10 larvas para você poder criar um worker. Então, são duas rainhas para uma larva, já é bom. Entendeu? Já é, aliás, já é melhor, né? Já é melhor. Então, vamos lá. Esse aqui, agora eu entendi. Agora eu entendi. Precisamos ter um worker. Então, você faz tudo isso. Aí você faz isso, aqui tem 10 e um worker. Pronto, ganhou. E agora? Upgrades, deixa eu ver. Produzir sem workers. Cara, eu tô gostando desse jogo. Tá, então vamos lá, são 100 workers, certo? Então, primeiro de tudo é o seguinte, temos que usar todos os blocos adjacentes. E outra, também não necessariamente precisamos fazer com que ele tenha uma ligação, tá? Então vamos lá, aqui eu poderia fazer assim, ó. Pronto. Tá criando, certo? Aqui a mesmíssima coisa, assim, ó. Mesmíssima coisa. Pronto. Aí você fala assim, tá, Fox, mas e aí? O que que vai acontecer? Aí, olha só que interessante. São 100 workers, né? É, na verdade não vai dar tanto certo porque eu vou ter que começar a ficar pagando as coisas. Bom, o que nós podemos fazer é o seguinte. Nós temos... Vamos criar o máximo de larvas possíveis, certo? Depois a gente apaga as formigas e coloca aqui um worker. Deixa eu ver aqui, né? Depois aqui. Deixa eu ver uma coisa. Vamos lá. É que eu fiz um layout aqui de prima, mas assim, aqui a gente pode colocar um worker. São 25, 50. Não. Não. Mentira, eu vou tirar as aranhas, as formigas. Então aqui nós colocamos dois workers. E aqui também. Pronto, já dão 100. Aí depois a gente pode ver em algum lugar. É, pode ser isso. Pode ser isso. Pode ser isso. Então aqui nós só vamos atualizar basicamente todas as larvas. Eu posso até ir fazendo work aqui, mas acho que é besteira, cara. Vamos, deixa, vai. Eu não creio que seja tão importante, que é tão útil fazer isso já, mas tudo bem. Deixa eu ver agora, vamos lá. Ah, vai liberar um negócio aqui, ó. Ah, vai liberar. Aí nós mantemos pressionados aqui. É, olha só que legal. Lembra que eu disse de autoclique, isso e aquilo? Pois é.
O nome do jogo tá falando Ancient Empire is Back. Ou seja, provavelmente é daquele jogo que eu trouxe pra vocês, que você tinha que fazer várias colônias, tá? Mas enfim. Lembra que eu disse pra vocês sobre o autoclick? Não tem problema usar, porque o pessoal coloca basicamente algumas coisas anti-autoclick. Bom, sejam bem-vindos a uma dessas mecânicas, que é justamente você não usar o autoclick. Você só fica segurando. Agora a gente apaga essa, coloca o worker aqui. Coloca o worker aqui também. Aqui tá com larvas cheia, né? Então, vamos atualizar essa aqui. Ele tá pegando de baixo, cara. Você não tá sendo muito inteligente pegando de baixo, né? Mas tudo bem. Deixa eu ver uma coisa. Enfim, então esse aqui você pode ter quantos autoclickers você quiser, não vai fazer diferença alguma, né? É o que eu disse pra vocês, não necessariamente o autoclick, claro que tem gente que vai falar assim, ai meu Deus, é cheat! Como eu disse, cara, vocês sabem como eu sou em relação a cheat, odeio isso, odeio cheat, odeio hack, não importa qual seja o jogo. Mas assim, o autoclick não é um cheat, hoje em dia não mais, porque todo mundo usa. Ah, mas eu não uso, cara, tá bom, mas todo mundo usa, cara. Todo mundo usa. O que não é legal é você ficar usando isso para levar vantagem sobre os outros. Isso não é legal, tá? Isso não é legal. Isso não é legal. Tem gente que faz isso. É triste, mas tem gente. Fazer o quê? Tem gente que faz isso. É verdade. Verdade. Eu tava pensando o seguinte, essas aqui vão lotar, certo? Aqueles workers lotando, nós podemos apagar eles e eles vão mandar pra outro lugar. Forager. Ah, olha que legal, vamos ganhar o Forager. Interessante, tô gostando. Vamos completar essa missão aqui. Bem interessante mesmo. Gostei. Pronto, creio que já completamos todas as missões. Aqui vão dar 10, 12, ele tá completando também. A gente acelera um pouquinho. Completamos. Virou uma bagunça, né? Mas tudo bem. Deu pra alcançar aí o objetivo, né? Não, é aqui, ó. Pronto, ótimo. Vamos ver o que ela faz, que ela vai ensinar, né? Foragers pegam experiência. Ah, é? Só isso? Tá bom? Entendi. Beleza, pessoal. Eu achei bem legal. Bem legal mesmo. Peço que vocês até testem o jogo. Eu dei 5 estrelas. Cara, esse aqui tá melhor que aquele primeiro que eu joguei. Pelo menos pelo que eu me lembro, tá? Mas beleza. Então, pessoal, muito obrigado a todos por terem assistido. Dúvidas, críticas, sugestões, curtiram, compartilharam. Inscrição no canal com a cacaco de vocês. Deixem nos comentários o que vocês acham. E vejo vocês no próximo vídeo. Até a próxima.